comunicar qualquer. Boa noite a todos e todas. Posso ir? Estão me ouvindo? Boa noite a todos e todas. Hoje, dia 7/7, nós temos, então, nessa live da CNTE, que ela vem sempre de terça-feira fazendo uma live, e nessa terça-feira com o tema
funcionários da educação em tempos de pandemia. Para essa live, esse debate, temos dois convidados. Eu vou apresentá-los. A primeira é a companheira de longa data, de longas lutas, companheira Fátima Cleide, é trabalhadora em educação, funcionária de escola, habilitada em letras pela Universidade do Pará, é militante ativista pelos direitos humanos, ambientalista, antirracista, feminista. Exerceu o mandato de senadora pelo Partido dos Trabalhadores, representando o estado de Rondônia, no período de 2003 a 2011. Sendo a primeira mulher de Rondônia e a primeira funcionária de escola a ser eleita para o Senado Federal. Conhecemos bem essa história da Fátima. Autora da Emenda Constitucional 60, que trata da transposição dos servidores do Estado de Rondônia que foram contratados no período da Constituição do Estado. Foi relatora do Fundeb no Senado Federal e relatora do PL 122, que buscava a criminalização da homofobia no Brasil. Faz parte do Fórum Popular de Mulheres de Porto Velho e do movimento Mães pela Diversidade. O outro convidado é o Marcelo Chagas, também bastante conhecido dos funcionários, por sempre estar presente nos encontros de funcionários, nos congressos da CNTE, enfim. O Marcelo é jornalista, ele é consultor político da FUSE, que é o Sindicato de Funcionários e Servidores de São Paulo, da qual eu faço parte. Também é consultor político do Sindiupes do Espírito Santo, consultor político do Sindiute do Ceará e consultor político do Sinti de Santa Catarina. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Fátima. Querem dar um alôzinho só, um cumprimento? Boa noite, Zé. Boa noite, Fátima. Boa noite, Zezinho. Uma alegria estar aqui com você e com o Marcelo. Boa noite, Marcelo, e boa noite aí para as meninas que estão nos acompanhando, né? A Amanda, a Aline, a Adriana. Boa noite. Bom, nós pensamos numa metodologia. Preciso tratar com vocês o seguinte: a gente, em vez de abrir para vocês falarem, a gente vai colocando algumas questões. Vamos tentar ao longo abrir quatro discussões. Eu faço a primeira, passo para um, depois eu passo para o outro. Se houver comentários aqui no chat, se houver mais alguma outra coisa, a gente encaminha. Podemos fazer assim? Podemos. Então, como o nosso tempo, funcionários em tempo de pandemia, eu comecei a refletir e pensar qual é a primeira questão que a gente poderia começar a debater nessa live. E aí me veio uma questão. Quando eu olho, vejo, leio, escuto, se fala muito em docentes, até como que eles estão, tá docente, tem que preparar a aula, tal de aula remota ou à distância, cada estado chama de uma maneira. Escuto dos alunos à distância, salas menores, com menos aluno. Quando vejo na imprensa, seja ela escrita ou falada, a coisa também se repete, ou seja, quase não se tem nada por escrito sobre funcionários da educação em tempos de pandemia. Artigos, falas, lives. E a pergunta que fica é o seguinte:
Quem é que está fazendo o serviço por trás? Entrega de material, de merenda, de matrícula, rematrícula, enfim. Será que nós, nesse tempo de pandemia, os funcionários da educação voltaram a ser invisíveis? É esse o primeiro ponto que eu quero trazer para debate. E queria saber se vocês combinaram entre os dois quem fala primeiro, se é Fátima, se é Marcelo. Não, nós não combinamos. Como eu estou com o microfone aberto, pode ser, Fátima? Posso tocar aqui? Então, vamos lá. Primeiro, deu boa noite ali formal, né? Mas a Aline, que está aqui nos acompanhando também, a Cida. A Aline vai fazer aqui a intérprete, junto com a Cida, que iniciou aqui, a Amanda, a Adriana, enfim. Boa noite a todos e às pessoas aqui que estão nos acompanhando. Eu acho... Zé, o Zezinho, meu companheiro de longas datas, Fátima Cleide, com a qual tem uma história também bem larga aí da construção dessa discussão e dos avanços aí dos funcionários da educação. E eu acho que é uma temática, Zé, me referindo a você, porque quem foi quem elaborou aí o questionamento, é uma temática que a gente volta e é o mais do mesmo. Eu acho que na verdade, na história dos funcionários da educação, e pegando, obviamente, dentro da sua organização sindical, dentro dessas fronteiras que nós temos aí, que no caso é a CNTE e todas as suas entidades filiadas, né, sejam elas conjuntas, funcionários e professores, ou específicas, como é o caso da FUS e do SAI, que são entidades aí específicas de funcionários da educação, a temática voltou. Né? Na verdade, ela não saiu, mas agora pode ser que esteja um pouco mais evidente, que é a luta eterna contra a questão da invisibilidade. Né? A invisibilidade para os funcionários da educação, eu acho que ela passa por algumas nuances que a gente precisa discutir por dois pontos de vista. Primeiro é o funcional e é a importância dessa categoria na rotina, no cotidiano escolar, porque a ideia que a sociedade tem, e isso os governos ressaltam muito nas suas atitudes, nos seus encaminhamentos, é de que a escola, a comunidade escolar, de uma maneira geral, é composta só de professor e aluno, como se não houvessem outros espaços dentro da escola, dentro da educação, outras formas, né, de educação social, inclusive, nesse espaço que a gente chama de escola, espaço físico e estrutural, que eu digo, né? E, mais uma vez, a gente se depara com essa dificuldade, na verdade, agora, evidentemente, com outro tipo de apelo, né? Um apelo que todos os trabalhadores da educação, o mundo passa por uma transformação, enfrenta uma pandemia de ordem, talvez, não sei se reversível, todo mundo entende que tem que ser, todo mundo espera que seja, mas isso está mudando muitos hábitos, todos os hábitos que nós temos aí, de vida, de trabalho, de convívio, relações sociais, enfim. E os funcionários, na lógica de como funciona uma escola, e quem sabe como funciona uma escola vai entender o que eu estou dizendo aqui, ou o que a gente está debatendo, ele não funciona, porque agora diz assim, tem, como o Zé disse no início, tem o trabalho remoto e tal. Mas a estrutura, inclusive, para as aulas remotas, né, as aulas a distância, que é bem diferente do EAD, não estamos discutindo aqui EAD, estamos discutindo essa forma remota de educar, se é que é possível no contexto que nós temos estrutural desse país, da educação, enfim. A escola continua funcionando de uma maneira geral, né? Seja para atender a comunidade como um todo, que estou dizendo pais, mães, alunos, aqueles que não estão tendo acesso e não têm acesso aí por esse recorte social que nós temos, a tecnologia, essas coisas todas que são necessárias hoje para essa questão do ensino à distância, mas a escola está ali, né? O espaço continua sendo habitado por funcionários que estão ali para fazer a máquina não parar. E a discussão de como é que isso tem se dado, ela, para mim, está no contexto da invisibilidade. Então, Zé, para início desse debate, eu acho que continuamos, sim, com o grande desafio de fazer com que os funcionários da educação assumam, né, nesse contexto educacional,
o papel que lhes é devido, né? Ou seja, que a sociedade, os governos, as políticas públicas vivem negando para esses trabalhadores em educação, para esses que contribuem para essa educação de maneira geral, de maneira muito, vamos dizer assim, não só colaborativa, porque às vezes não tem, a estrutura é tão pouca que o negócio fica bem difícil. Então, acho que esse debate tem que voltar à tona. A Fátima, já que estou passando a bola para ela aqui agora, na continuidade do debate, sempre teve uma luta muito grande com relação a isso, seja no parlamento, como senadora, seja nas políticas que fez durante a CNT, na construção do que nós temos hoje dessa organização sindical de funcionários, né? Então, para mim, a invisibilidade continua sendo o grande desafio dos funcionários. Oi, Marcelo, é isso mesmo, Zezinho. Eu também. Marcelo, agora estou passando para você. Concordo plenamente com o que disse o Marcelo. Eu acredito que a invisibilidade persiste, apesar de toda a luta que a gente tem feito por mais de 3 décadas, né, Marcelo? Aí, para tornar visível esse trabalho que é feito nas escolas, mas infelizmente apenas para a sociedade ainda persiste também a visibilidade apenas de docentes e discentes, né? Quer dizer, professores e alunos, como se o mais da escola não existisse. E é lamentável, mas eu estou na escola, Marcelo, voltei para o chão da escola, estou trabalhando numa escola de periferia, na zona leste da minha cidade, né, onde as coisas acontecem com muita intensidade. É uma escola estadual do primeiro ciclo do ensino fundamental e nós estamos nos deparando com essa situação agora de uma tentativa dos governos de retomarem o processo das aulas como se tudo estivesse normal e não está. Veja bem, a minha cidade é uma cidade com 500 mil habitantes e nós já temos cerca de quase 500 pessoas mortas pelo Covid, né? Então, não é pouca coisa e mostra o despreparo das nossas autoridades de lidar com essa pandemia, né? Além de que nós estamos nas escolas, aquelas pessoas que podem, né, que não são do grupo de risco, elas estão na escola participando do trabalho no dia a dia, na administração da escola, seja na distribuição dos cartões da alimentação, seja na entrega de atividades. E é lógico que a gente não pode aceitar isso. Eu vi esses dias, eu fui pesquisar, depois do até provocada pelo convite da CNTE, eu fui pesquisar e eu achei apenas um artigo, né, na revista Carta Capital, e mesmo assim, com a visão do setor privado da educação, né, dos sindicalistas do setor privado, que é da CONTE. Então, realmente, acho que também cabe a nós, né, eu me cobro muito isso também, cabe a nós que somos funcionários de escola, que somos lideranças políticas, seja do movimento sindical, seja do movimento social, também começarmos a nos posicionar. Sempre que alguém me questiona, olha, e aí, o que você acha da volta às aulas, os professores estão preparados, olha como é que está, os professores estão preparados nessa época de pandemia para fazer o processo educacional em casa, e eu digo, olha, além dos professores, nós temos também um exército que trabalha nas escolas, que são os funcionários e que hoje, inclusive, são do grupo de risco, né, Marcelo? Eu costumo dizer que eu sou das caçulinhas e eu já tenho 57 anos. Eu insisto em estar na escola, mas eu já deveria estar aposentada. Mas assim, quando a gente olha para o lado, não tem como curso público, não tem formação, que inclusive quando nós lutamos pela lei da profissionalização, nós deixamos bem claro na lei que era necessário ter, né, para que qualquer cidadã seja considerada profissional em qualquer profissão, tem que ter um tripé, que é a jornada, o salário e a carreira, né? Infelizmente, nós estamos há 10 anos, né,
10 anos da aprovação, vamos fazer 11 já, da aprovação da Lei 12.014, e até hoje são poucos os estados que se organizaram para isto, para contratar pessoas, para formar as pessoas nas carreiras que o Conselho Nacional de Educação já aprovou, né? Infelizmente, isso demonstra claramente que a sociedade continua a fechar os olhos, nos tornando invisíveis, mas nós não vamos deixar. Obrigado, Fátima. Obrigado, Marcelo. Vai uma segunda provocação para o debate. Como vocês veem, e que vocês acham, a análise que vocês fazem, dos funcionários que estão indo para a escola, de cidades grandes, cidades menores, que têm que pegar transporte público, enfim, uma série de questões. Isso é uma. Tem a questão de precisar saber se vocês têm conhecimento, se todas as escolas estão oferecendo os EPIs para os funcionários trabalharem, álcool em gel, máscara. Além disso, já queria incluir também o medo que perpassa pela categoria dos funcionários da educação, medo de ficar em casa, de ir trabalhar e contrair o vírus do Covid-19, medo de não irem e perderem o emprego, porque nós sabemos que tem muitos estados que têm as pessoas contratadas ou terceirizadas e acabam não tendo isso, medo de perder alguns benefícios que complementam o salário, porque o salário é baixo e algumas questões que as pessoas recebem. Vou pegar o de São Paulo, vale transporte, auxílio alimentação. Quando a pessoa não vai, essa questão toda, ele acaba perdendo, e isso influi no bolso. Como é que vocês acham que está a cabeça dos funcionários da educação tendo que enfrentar essas questões, porque tem que ir, e, ao mesmo tempo, como é que vocês acham que fica a cabeça deste trabalhador? Se isso pode complicar e as pessoas, inclusive, ficarem estressadas, enfim, ficarem mal, entrarem em depressão. É essa a segunda provocação. Quer começar, Marcelo? Bom, já que eu comecei aqui, né? Vamos lá. Bom, Zezinho, eu acredito que tudo isso e um pouco mais pode acontecer, né? Eu não sei, eu até vou falar muito pouco aqui, passar para o Marcelo, que eu acho que ele tem muito mais condições e dados sobre essa situação no país, né, nas escolas brasileiras, do que eu, porque eu sou reclusa dentro de casa. Então, se a informação não me chega, eu não tenho como saber, né? Mas, assim, claro que numa situação dessa, onde a gente não tem garantias para a nossa segurança sanitária, né? A gente não tem garantias de que ir ao trabalho de maneira segura, né? com os equipamentos necessários, é lógico que gera o estresse, gera a depressão, e tudo isso só piora o quadro do ser humano diante da doença, né? Você vai ficando cada vez mais refém de uma situação que é altamente favorável para a doença nesse momento. Então, quem está ganhando é o Covid, infelizmente. Nós estamos num momento em que quem está morrendo não é a pessoa que tem plano de saúde, que tem condição de pagar uma UTI, né? Quem está morrendo são os pobres, são os trabalhadores e as trabalhadoras que têm que se submeter a toda essa situação de transporte público, sem que haja uma regulação desse transporte, que tem que se submeter a trabalhar em condições inóspitas e, inclusive, sem equipamento. Eu gostaria de ouvir o Marcelo, porque eu acredito que, como ele está assessorando várias entidades, ele teria mais dados para dar para a gente sobre essa situação. O som está fechado, Marcelo.
É que me desabilitaram, mas enfim, agora voltou. Não, então, Fátima, Zé e o pessoal que está nos acompanhando, eu quero chamar a atenção para uma discussão, porque a provocação do Zé ela é ampla, mas ela remete para uma questão muito latente. Num passado muito recente, Fátima, eu acho, eu tenho certeza que se lembra disso, nós, nos encontros, aí na época presencial, em que a gente se encontrava e os debates eram calorosos, porque eram presenciais, enfim, mas nós discutimos no passado, e eu participei de vários encontros regionais da CNTE e nacionais, especificamente discutindo esse debate dos funcionários administrativos da educação. Num passado muito recente, Fátima, nós discutimos condições de trabalho que pressupunham a falta de luva para quem trabalhava com produto químico. Estou só aqui dando um exemplo, tá? Luva para quem trabalhava com produto químico. Avental e touca para quem trabalhava com alimentação escolar ali na merenda, essas coisas lá, toda ali dentro da escola. Veja bem. Estou falando de um passado muito recente. Hoje, as condições que nós estamos discutindo e que não é de volta, porque essa é a grande diferença. Na educação como um todo, nós se discute a volta e nós estamos discutindo aqui a permanência desses profissionais dentro dessa estrutura escolar, porque eles estão ainda dentro das escolas, com raras exceções, que as raras exceções são os grupos de risco, e mesmo assim se tem notícia de convocação, né, desses profissionais, mesmo estando no grupo de risco, para ir para dentro da escola, para entregar material para quem não tem acesso às tecnologias que são necessárias para o ensino à distância, esclarecer dúvidas, enfim, esses profissionais estão na permanência. Nós não estamos discutindo retorno agora, nós estamos discutindo a permanência. Se a gente estava discutindo num passado muito recente questões básicas e elementares para que essas pessoas conseguissem desenvolver os seus trabalhos ali nas escolas, né, com o mínimo de segurança. Segurança que não era da gravidade de vida que nós estamos discutindo agora. Tudo bem, podia ser, mas a longo prazo, mas agora mata em semanas, em dias. Né? Se nós estávamos discutindo isso no passado muito recente, o que dirá agora? Acha mesmo que essas unidades, que o poder público tem condições de fornecer para esses funcionários da educação máscara, luva, protetor de face, que muita gente não usa, mas em muitos lugares tem sido necessário porque a pandemia assumiu escalas inimagináveis, né? É porque quem é invisível não tem necessidades, não é? Exatamente, quem é invisível não aparece, portanto, se sumir também ninguém nota, né? Então, eu fico assim, observando. Nós tivemos, nos últimos 2 meses, daí por aí dizendo, 2, 3 meses e tal, estamos a 4 nessa volúpia, mas nos últimos 2, 3 meses aí, eu vi ministros se contaminando, agora o presidente também está contaminado, né? Quem sabe mude alguma coisa nesses desmandos que nós estamos tendo, mas ministros, governadores, presidente da Câmara, presidente do Senado, secretários de educação, né? Obviamente, eu estou dizendo aqui de pessoas e personalidades, figuras do ambiente político que nós temos do poder público, que tem todo o aparato e toda a proteção que é necessária para desenvolver suas atividades. Eu não estou falando aqui de quem pega um ônibus para se deslocar de casa para ir até o seu ambiente de trabalho e que chega no ambiente de trabalho e se depara com uma estrutura que não tem álcool gel, tem escola que não tem água, gente. Não tem água. Nós estamos falando de uma realidade que é muito distante daquela que se veicula, por exemplo, nos protocolos que são apresentados na TV, aí nos meios de comunicação, pelos esses governantes. Eu quero chamar a atenção, Fátima, por um fato que me deixou estarrecido do ponto de vista das estratégias que eles arrumam, né, para poder justificar o caos estabelecido. A Secretaria de Educação de São Paulo, especificamente de São Paulo, para dar um exemplo de como é que trata dessa questão, ela editou e publicou
a resolução, uma resolução de número 48, né? Foram quase 100 resoluções que saíram ali, tratando, nenhuma tratando especificamente assim, olha, precisa proteger o funcionário, não tem necessidade do cara estar dentro da escola e tal, nenhuma. Mas várias dizendo que é isso, que é aquilo, que nós vamos fazer assim, a escola não pode parar, e a estrutura tem que funcionar, a máquina não pode parar, que é a máquina de moer carne, né, que eu estou dizendo. Porque é assim que funciona. Mas essa resolução 48, ela me chamou a atenção porque ela eleva, entre aspas, os funcionários da educação, administrativo da educação, à categoria das atividades essenciais. E por que que essa resolução elevou esses profissionais aí da educação administrativos à categoria de essenciais? Por quê? Porque para justificar a lógica de que, bom, se é essencial, ele tem que estar ali no ambiente de trabalho. Agora, eu fico me perguntando, Fátima, Zezinho e esses que nos acompanham, quando é que essa essencialidade se deu, né, na história dos funcionários? Na história dos funcionários. Nunca houve essencialidade para mim, estou dizendo na etimologia da palavra, se é essencial ou importante. Se é importante, se valoriza. Mas nunca houve essa lógica na estrutura posta pelos governos todos aí, do Brasil como um todo, governos estaduais, enfim, e municipais também, no que diz respeito a essa valorização. Então, portanto, quando a gente discute o aspecto psicológico também disso, porque a briga é do quinhão com o milhão, né? A teoria do caos. É verdade, você tem uma... E aqui eu não estou discutindo se o terceirizado é bom ou ruim, são trabalhadoras também, nós estamos discutindo aqui política de Estado e agora política de preservação à vida dessas pessoas. O aspecto psicológico disso está ligado muito mais, de maneira, para mim, cíclica, na questão da subalternalidade. Então, assim, essa visão que o funcionário acaba tendo de, ó, vai trabalhar, ou você não vai perder o emprego, no caso terceirizado, se outro não for, perdão, vai perder questões elementares para a vida dele, que é o ticket, que é o vale-transporte, que ele utiliza de outra maneira e vai a pé, ou pega, enfim, dá um jeito ali e tal. Então, essas questões, para mim, eu não sei como é que volta, discutir volta de quem não foi ainda. Está tudo ali, está tudo posto, tudo colocado de maneira muito irregular, de maneira muito... Eu estava vendo ontem, Fátima, aí da tua região, da região norte, inclusive, o prefeito, né, de Manaus, né, Arthur Virgílio, ele e a esposa, né, se contaminaram ali com o vídeo e tal, e foram se tratar em São Paulo, né, numa clínica ali e tal. Eu fico imaginando estou falando na lógica aqui dos funcionários, né? O que que esse povo, quando olha uma atitude como essa, como secretário de educação, por exemplo, porque tudo bem, eu acho que a vida em primeiro lugar, seja ela de quem for, nós estamos discutindo aqui quem pode ficar mais ou menos doente, é evidente que quem tem mais estrutura hoje ainda consegue, viu, Fátima? Porque na grande maioria das cidades desse país não tem mais leito nem privado. Então... É assim, né? Tem uma hora que deu para todo mundo, né? Acabou a história. Então, Zé, finalizando aqui a tua questão, eu acho que quando a gente discute, quando a gente se depara a um absurdo como esse, dessa resolução 48, eu acho que qualquer coisa para esses caras vale. Qualquer coisa para esses caras vale, menos a vida de quem está dentro da escola. E aí me incomoda muito, Fátima, muito hoje, a gente achar que é possível essa história que a gente está discutindo aqui dar certo. E repito, se a gente discutia alguns anos atrás os quinhões desse país como um todo, luva, avental e touca.
Muito bem lembrado, Marcelo. Se o Zezinho me permite, só para colaborar aí também com as colocações do Marcelo, é lamentável, Marcelo, é lamentável que a gente tenha que fazer esse enfrentamento a essa altura do campeonato em pleno século XXI. Mas veja bem, o que será de um país que está há 18 meses de um governo que já passou 3 ministros da educação, né? E nesse momento a gente está sem ministro da educação, sem ministro da saúde, em plena pandemia. As duas áreas sociais... Eu vou trazer, Fátima, eu vou trazer esse debate como a última provocação, tá? Certo. A minha outra provocação, a gente tem escutado muito sobre direções de escola. Tá? Alguns estados são eleitos, outros estados são escolhidos através de processo de eleição, mas, principalmente, a gente tem escutado muita reclamação dos funcionários da educação da posição das direções da escola, do núcleo de direção, de gestão das escolas, que muitas vezes, tratam os funcionários como objetos seus. Queria que vocês fizessem um comentário disso, sobre isso, sobre a questão da gestão escolar, né? Nós que trabalhamos tanto pela questão de termos uma gestão participativa, enfim, uma série de questões. Queria que vocês comentassem, porque para sobrar um tempo para eu fazer a última provocação que a Fátima começou a falar. Tem dúvida quem é que vai falar? Vou eu, Fátima? Vai. Pode falar. Até porque, Marcelo, eu não posso falar muito disso, porque senão tenho relatos, como falei para você. Nesse caso, na minha escola, por exemplo, é uma situação que não existe, né? Nossa direção, pessoal novo, muito, muito responsável, muito ético com relação a saber o que, que é a hierarquia, a autoridade, a responsabilidade de cada um e o respeito, né? Agora, só para passar para você, nós brigamos muito por um processo de gestão democrática e a eleição do diretor é apenas uma coisa, né? Nesse processo. Então, assim, mas eu sei que o que eu passo na minha escola não é de maneira alguma o que todo mundo passa, né? Que isso aí seria o ideal, seria o melhor dos mundos, e infelizmente não é. Por isso que eu acho que você, Marcelo, pode falar melhor. Está aberto aí, né? Tá, tô me ouvindo? Tá, Marcelo, nós tá. Vamos discutir um pouco, tá. Porque tem a última provocação. Tá, eu vou bem rapidinho nessa questão. Primeiro que, assim, outra temática que é recorrente, né? É recorrente, que é a tal da gestão democrática. E a gestão democrática, enfim, ela passa por essa questão que a Fátima colocou aí, que para mim é o mais lógico. A nossa luta sempre foi pela eleição do diretor de escola, porque isso compreende não só uma gestão, mas também um projeto, né, de como é que isso vai se dar nas relações profissionais ali e tal. Eu penso que é o seguinte, Fátima, nesse debate, Zé, nesse debate nós temos uma grande dificuldade, e aí por parte das gestões, e no caso aí do diretor, da diretora de escola, que é diferenciar, ou pelo menos optar, ou entender qual a melhor lógica de se empregar na relação nas relações humanas e nas relações ali profissionais, que as coisas meio que se misturam. Mas é preciso definir a diferença, ou entender a diferença entre ser chefe e ser líder, né? Então, o que nós temos hoje e o contraponto à gestão democrática é a chefia, né? Ela, claro, está em ordem hierárquica, né? Até porque o nome aponta para isso e tal.
mas ela não é exercida como liderança. E liderança é aquele que entende que aquele espaço profissional, aquele local de trabalho, ele é composto por essas nuances, por essas várias, vários segmentos aí profissionais, as várias atividades, sejam elas meio ou fins, mas que compõem o trabalho como um todo. E eu acho, Zé, eu sei que o tempo nosso daqui a pouco está terminando, e eu acho que é assim, nós temos, quando a gente discute, sempre volta, né, na história da invisibilidade, né, nessas questões todas que a gente colocou aqui ao longo do tempo aqui junto com a Fátima, aqui, eu acho que é tudo muito difícil quando o funcionário está imbuído, né? E não é por falta de... Porque esse debate ele é ausente. Se ele não toma corpo de forma social, se ele não sai muito da nossa esfera sindical, da esfera das entidades, e é o que eu observo, porque é um debate muito, mas muito nas nossas internas, nas discussões que a gente... Eu ainda falta muita formação para os funcionários no sentido de entender que a sua entidade sindical, essa discussão como um todo, é a trincheira que separa, é a trincheira que defende. Porque esse debate ele não consegue ultrapassar muito, né, as nossas paredes, né, sejam elas imaginárias, dos ambientes em que a gente faz essa discussão. Então, e aí, quando a gente discutiu ali a maneira e a forma como o funcionário se porta... Marcelo. Oi? Aqui no meu estado, nem as escolas, nem os próprios funcionários ainda têm consciência de toda essa luta que a gente trava, infelizmente. Da dessa luta que a gente trava no cotidiano. E isso também, Fátima, tem muito ligado, e a gente não pode também, sabe, a concepção que se tem da categoria, a concepção que se tem dessa organização profissional e da postura desses profissionais, ela é histórica e secular. A gente não pode também isolar esse debate nesse momento, já é mais funcional, se porta assim, se porta assado e tal. Essa forma subalterna, que ela é gerida, né? Ela podia ser combatida também pelos nossos companheiros e companheiras que estão dentro da escola, no mesmo espaço profissional. Não estou generalizando, mas nós temos grandes profissionais do magistério, diretores de escola, que são companheiros, parceiros e companheiras ali e que ajudam nessa discussão. Mas o recorte histórico disso é de 1827. Eu estou dizendo de 1827, quando foi a adequação da lei de educação, em que essa atividade de um auxiliar escolar, né, ela era desenvolvida pelos escravos. Pelos escravos era desenvolvida essa atividade que não era a docente, né? A docente da linha direta ali e tal, que a gente entende hoje como espaço de sala de aula. Então, é um histórico que precisa ser combatido e a invisibilidade ajuda e a gestão democrática ajudaria mais, mas, infelizmente, Fátima, a questão da eleição para diretor não é uma realidade em todos os estados e nos diversos municípios que nós temos nesse país. Milhares. Bom. Vai agora a última provocação, né? Aí agora... Você não pode parar de provocar a gente, não? Não. O meu papel aqui é provocar os meus debatedores, que têm todas as condições de fazer o debate. Bom, queria que, num pacote, mas pudessem falar diferentemente sobre o presidente da República, as suas falas, as suas, suas ações, enfim, os seus... Tudo isso que ele faz, com toda essa questão, dentro de um momento de pandemia. Né? O comportamento do Bolsonaro dentro da pandemia. Além disso, queria que vocês fizessem uma análise também sobre a questão da educação. Nós já tivemos, neste período aí de um ano e pouco, 3 ministros da educação. Estamos atualmente sem ministro da educação. E temos colocado no horizonte
a necessidade da aprovação do Fundeb. Lembrando, vocês devem saber, mas lembrando as pessoas, que quem tomou a iniciativa de começar a discussão do Fundeb não foi o MEC, foi o Legislativo. Então, o MEC não cumpriu a sua parte, além do que ele sucateou. Além dessa questão, como se não bastasse, em tempo de pandemia, nós estamos com um ministro interino da saúde. Hoje, um outro ministro, que acho que é do meio ambiente, não me lembro o nome dele, enfim, queria que vocês fizessem um apanhado desde o governo Bolsonaro com tudo isso e tudo que está acontecendo nos ministérios e como isso reflete nas nossas vidas. Eu vou primeiro aqui, depois a senadora faz o fechamento, porque daí é também a praia nossa companheira Fátima, aí, que já esteve, já conviveu nesses espaços de maneira ali, legislativa, ali, muito sabendo como é que funciona de fato ali a história por dentro. Eu acho que... eu nem sabia que a gente é presidente, Zé, você me avisou agora. Tem uma pessoa, isso é do meu ponto de vista, obviamente, né? Não estou representando nenhuma instituição aqui falando isso, mas para mim nós temos ali um inquilino de passagem no Planalto, né? No Palácio, e que faz um recorte, né? Para mim, que nós passamos hoje por um genocídio, né? E um genocídio, e eu não estou falando só pela questão da pandemia, eu estou dizendo pelos encaminhamentos e pela discussão e prioridade que são colocadas por esse governo. Então, é um governo que, desde a sua instalação constitucional, né, e democrática, foi eleito, né, com todos os agravantes que nós hoje sabemos, como é que o alçou ali a presidência da República, todas as táticas, e isso cada dia fica mais evidente para toda a população brasileira, que fez desde... Primeiro que ele já dizia o que ia fazer, né? Como é que seria, né, a lógica dele de um governo. Né? Mas é um governo que trata todas, e não dá para discutir mais como minoria, porque quando você junta tudo que ele trata mal e que ele despreza, em que ele relega 4/5, 6 escalões, juntando tudo, a ampla maioria desse país. Então, na verdade, só quem está no guarda-chuva do governo federal hoje é a classe empresarial, são os grandes conglomerados, são as grandes economias, né, que estão ali protegidas pela política do governo. Né? E é um comportamento que eu acho que ficou muito mais evidente, não só as estruturas que nós temos de políticas públicas. Para mim, o que ficou evidente é que, assim, no início dessa pandemia, os primeiros... É claro que agora tomou proporções inimagináveis, a coisa chegou, inclusive, próximo, ou muito perto, ou já... avançou, como disse a Fátima aí, da questão dos leitos de UTIs e tal, privados, já chegou ali, já também não tem mais isso, né? Para quem dizia que, não, é uma gripezinha e tal, estamos aí como nós estamos e tal. Mas era uma gripezinha, porque não era a lógica de que era uma coisa pequena. A lógica era de que ia matar, porque o poder público e as estruturas públicas não poderiam atender aqueles mais necessitados, que seriam os primeiros atingidos. E, de fato, o recorte das vítimas, que nós temos mais de 65 mil óbitos, né, e mortes em função desse vírus, o recorte dele é de uma população carente, é de uma população que não tem acesso. E é por isso que a gente não vê nenhum tipo de condolência por parte do poder público e especificamente do presidente da República. Sobrevoar o estado de Santa Catarina, e eu estou dizendo, ampliando aí a lógica desse governo, sobrevoar o estado de Santa Catarina e depois, por 10 minutos,
não oferecer nenhum tipo de ajuda econômica, financeira, tampouco de estrutura ou suporte para depois do que aconteceu na semana passada no Estado. E, em seguida, sentar com o embaixador dos Estados Unidos fazendo festa como se não tivéssemos 65 mil pessoas mortas nesse país, mais de 1 milhão de infectados, e depois de ter feito uma visita sobrevoada, né? Uma série de famílias desabrigadas, o cara sentar para comemorar o 4 de julho dos americanos com o embaixador, é o fim da picada. Para mim, é um governo que ele tem lógica. Ele tem lógica porque ele busca uma higienização social, né? E a higienização social é exclui-se aqueles que dão um trabalho, que precisam estar no guarda-chuva do poder público, né? E vamos tocar a vida. Ou seja, esses vão se virar como der para se virar. Como não está dando mais para se virar, então omite-se e vamos tocar. Por quê? O Bolsonaro, para mim, ele funciona, né? O presidente da República, ele funciona como aquele que não entende ou que, na verdade, reporta tudo aquilo que a gente tentou construir diferente ao longo das lutas dos movimentos sociais, sindical, político, da democracia, enfim. Ele simplesmente tira o Estado, ele tira o Estado da sua função primordial, que é, se a gente imaginar uma avenida com um cruzamento, o Estado seria sinaleiro. E por que que ele seria sinaleiro? Porque ele primeiro passa um, para, depois passa outro. E assim o Estado deve se comportar e seus governantes numa lógica de uma estrutura social, né? Equilibrar os interesses das classes, né? E esse governo, ele não equilibra, ele põe um peso ali para os empresários, para as grandes capitais e tal, e o povo todo que toque a vida, e vamos que vamos. E o Ministério da Educação, Meio Ambiente, não ter ministério é uma questão óbvia. Você acha que se caísse o ministro da Fazenda amanhã, no outro dia não teria outro? Porque a ordem prioritária é a economia. Educação não é prioridade, então deixa sem ministro, não importa. Saúde não é prioridade. Quem precisa de saúde pública? Pobre, né? Então, é isso. Então, Marcelo, concordo com você. Eu acho que nós precisamos dizer isso aos nossos representados, né? Aqueles que estão na base das nossas escolas. Muita gente, aqui no meu estado, esse projeto que tem hoje Bolsonaro como presidente, Mourão como vice, teve mais de 70% de votos, né? Então, muitos dos nossos companheiros e companheiras na base votaram nesse projeto. Então, agora é a hora da gente mostrar a importância do Estado. Esse Estado que, em São Paulo, emite uma resolução, como a que você falou, a 48, que diz que os funcionários são essenciais, mas não para valorizar, ao contrário, para desvalorizar, né? Que no Paraná propõe a extinção, né? A extinção dos funcionários de escola, quer dizer, cada dia que passa, mais precarização, visando única e exclusivamente a privatização. Então, nós já sabemos que esse projeto, ele não quer o Estado como regulador das relações sociais, né? Como você bem falou, Marcelo. Esse é um projeto excludente, um projeto que promove a exclusão social. Então, é a hora da gente conversar, sabe, com muito carinho na nossa base e mostrar isso para a sociedade. A pandemia hoje, ela só está sendo, de certa forma, digamos, controlada por conta da ação de governadores e prefeitos que têm receio da expansão de mortes, né? E que não querem carregar essas cruzes nas suas costas e que tem peitado, aqui na minha terra a gente fala assim, tem peitado o presidente da República, né? Que age de uma forma extremamente irresponsável, criminosa, lesiva, né, à cidadania brasileira. Então, eu acho que é hora de mostrar, nós só estamos conseguindo ainda ter algum efeito de
contrapor, de combater o Covid, porque nós temos no sistema de saúde o SUS, que é um sistema único que foi extremamente atacado, eu diria, por esse projeto que foi eleito para cuidar das pessoas e que, no entanto, não está cuidando, não cuida da vida de ninguém, né? Então, eu só quero lamentar e fazer esse convite. Eu quero parabenizar a CNTE por esse debate e chamar a atenção para as nossas lutas, né? Esse é o momento de dizer que nós não aceitamos que tenha o retorno das atividades educativas nas escolas, né? Sem que haja a segurança necessária para todos e todas trabalhadores em educação, sejam professores, seja a equipe administrativa, a equipe pedagógica, administrativa, é preciso que haja assim, a garantia de segurança. Nós estamos muito longe disso, porque não há uma coordenação central no governo federal, né, que junte com os estados, que junte com os municípios e trace um plano que, de uma situação que gradativamente vá contribuindo para que a gente possa se readequar ao novo momento pós-pandemia, porque a pandemia não vai acabar nesse país tão cedo, porque não há justamente um controle da situação, né? Nós temos aí mais de 1 milhão de casos já. E eu só tenho a lamentar, porque infelizmente não é só isso, os cientistas estão dizendo, é muito mais, isso é o que foi notificado. Nós temos um problema de falta de testes, nós temos o problema da subnotificação, de muita gente que morreu, sabe, com AVC, com doenças de problemas vasculares, infarto, e que não foi notificado como Covid, porque não deu tempo, né? Infelizmente, essa é a situação que nós estamos vivendo. Então, eu só tenho, Zezinho, que dizer desse presidente, que além de ele ser criminoso, irresponsável, genocida, como disse o Marcelo, ele também está cometendo o crime do etnocídio, né? Porque o que está acontecendo aqui na minha região amazônica, com as populações tradicionais, com ribeirinhos, com indígenas, olha, entre os indígenas, quem está morrendo? São os mais velhos, são a fonte de sabedoria destes povos. Então, não é só um genocídio, é um etnocídio também, porque está matando povos. Os povos das florestas estão morrendo à míngua aqui na Amazônia. E a gente não pode, de maneira nenhuma, ficar calado diante disso. Então, agora é hora de lutar, de mostrar para os nossos funcionários de escola, para os nossos trabalhadores em educação, que esse é um projeto excludente e que, com a continuidade desse projeto, e nós temos aí a campanha Fora Bolsonaro, que eu sei que a CNTE está junto da campanha também, é mostrar que esse projeto ele não vai valorizar, ele não vai respeitar todos os avanços que nós construímos até agora, no que diz respeito à profissionalização de funcionários, não vai discutir carreira, não vai discutir salário de qualidade, não vai discutir piso salarial, porque ele não se interessa pela vida do povo, como bem disse o Marcelo, né? Então, para mudar esse estado de coisas, nós precisamos mudar o projeto. Não é só o Fora Bolsonaro, é o Fora Bolsonaro e todo o projeto que o elegeu, né? Para que a gente possa novamente ter a segurança de poder voltar a trabalhar, ter a segurança de que nós vamos continuar com vida. Né? E eu quero já, para finalizar, agradecer ao Zezinho, ao Marcelo, ao nosso companheiro Heleno, presidente da CNTE, pelo convite para estar aqui hoje à tarde, né? Parabenizar a CNTE por essa luta. Hoje, na terça-feira, é dia de lutar pelo novo Fundeb, pelo Vota Fundeb, né? Eu sei que a nossa campanha hoje foi maravilhosa, Marcelo, e que já deu uma pressionada, o presidente da Câmara disse que vai votar o Fundeb, que já está, como disse o Marcelo, é uma proposta do Legislativo, apresentada no ano de 2015, já são 5 anos,
Só no Senado Federal essa proposta está há 3 anos e o MEC se recusa a sentar e dialogar sobre. E nós precisamos sentar e incluir os funcionários no novo Fundeb, incluir o piso salarial dos funcionários de escola, da educação. Então, assim, nós temos muitas tarefas, muita luta pela frente. E eu fico muito feliz porque eu estou numa escolinha de periferia na zona leste da capital do Rondônia, na cidade de Porto Velho, né? E eu sei que em nível nacional, a minha Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação está lutando por mim, mas eu não posso deixar só na mão dos meus dirigentes, eu tenho que fazer a minha parte. Por isso, muito obrigada e muito sucesso para nós em todas as nossas lutas. Marcelo, foi um prazer dividir a mesa com você, e Zezinho, muito bom te rever, eu espero que em breve a gente possa se encontrar presencialmente nos nossos encontros de funcionários, nos nossos encontros da CNTE, né? E a gente possa se abraçar e se beijar muito, porque eu estou com muita saudade. Obrigada. Marcelo, suas considerações não finais, né? A gente não costuma mais dizer finais, as considerações de um até logo, para a gente poder se ver, e queriam que você aproveitasse para também comentar um pouquinho da importância do Fundeb e aí já se despedir. Mas depois que o Marcelo fizer isso, vocês não desliguem não, que aí eu quero fazer um agradecimento especial aos dois. Bom, nós somos do tempo das considerações finais, né, Tati? É que mudou. Antigamente dizia isso, a gente nem imaginava que isso queria ser final, porque não vai fazer mais nenhuma, né? Não, mas estamos aqui, graças a Deus, graças à nossa luta e tal. Agradecer a CNTE, na figura do Zé, nosso secretário de funcionários da CNTE, hoje uma secretaria que é oriunda de muita luta. Eu me lembro, lá em 95, nas escadarias da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, a gente fazendo os primeiros ensaios do DEF, né, que era ainda um departamento, né, saudoso Jorge Pereira, Dalvani Leles, que ajudaram, hoje não estão mas entre a gente, mas ajudaram muito nessa consolidação, além de outros tantos. Eu estou dizendo isso porque eu acho que a CNTE tem um papel fundamental na legitimidade do trabalho exercido por esses profissionais dentro da escola pública, né? A CNTE, sem a CNTE, sem essa organização, sem essa articulação toda que foi feita ao longo dos anos, sem os estados, essas entidades terem se comprometido, foram debates infindos para chegar na lei proposta pela Fátima, enquanto senadora, de profissionalização desses funcionários, em que muitos, alguns estados isso avançou a longos passos, outros ainda capenga, mas na média foi uma grande conquista essa questão da lei. E a CNTE teve um papel fundamental nessa organização. E o que eu acho que é o mais lindo dessa organização e o mais, talvez uma das páginas mais bonitas na história da luta dos funcionários sempre foi essa unidade, né? Essa unidade que se tem, o Estado pode ter uma entidade específica dos funcionários, segmentos funcionários administrativos, ou pode ser de maneira unificada, como nós temos em vários estados aí, mas a luta sempre com respeito, sempre considerando a importância desses profissionais. Então, esse debate eu acho extremamente oportuno. Quero agradecer ao Zé pela oportunidade de estar aqui participando, reencontrar a companheira Fátima, que faz tempo que a gente não se encontra também pessoalmente. Também estou com muita saudade do Zé, da Fátima, de todo mundo que a gente tinha outro costume. Né? Nossos costumes era se encontrar e, como diz a Fátima aí, dar aquele abraço caloroso, ir para os debates que também eram calorosos, para disputas de ideias, de argumentos, mas depois todos sentávamos para bater papo, para beber, para festejar, enfim, festejar a vida, e hoje são coisas que a gente só consegue fazer de maneira virtual, e ainda bem que conseguimos assim, né? Talvez fosse pior se a gente nem esse instrumento tivéssemos hoje para essa discussão. E como a Fátima colocou aí, já finalizando, porque já estamos aí em cima do horário, a questão do Fundeb
todo mundo sabe da importância dessa ferramenta no financiamento da educação, e o financiamento da educação, não estamos dizendo aqui, claro, que é preciso incluir na lógica da lei, a questão dos funcionários, né, dentro da importância desses recursos como um todo. Mas quando você tem uma discussão do Fundeb, como ela se deu, como a Fátima colocou aqui, você tem um presidente da República, um ministério, né? Presidente talvez, acho que ele nem sabe muito bem o que é Fundeb. E se sabe, na lógica, é bom, se é para a educação pública, não presta. Então, vamos dar um jeito de complicar a vida desse povo mais ainda. Mas eu acho que a iniciativa foi do Legislativo, mas com muita luta da CNPE, muita luta de todos os sindicatos, porque foi uma campanha que não foi só a CNPE conseguiu fazer com que essa luta, porque nós não podemos esquecer que o movimento sindical continua sendo a única forma da gente se defender e da gente continuar essa organização da classe trabalhadora. E a classe trabalhadora, os filhos dessa classe trabalhadora, estão nas escolas públicas. E as escolas públicas só sobrevivem com a aprovação do Fundeb permanente, com mais recursos que essa campanha. E eu quero dar parabéns para a CNTE, para a CUT, para a Central Única dos Trabalhadores, porque entendeu que essa é uma luta de todos, não é uma luta só de quem está dentro da escola, não é uma luta só de quem é funcionário, só de quem é professor. É uma luta da sociedade para que a gente garanta aí uma sociedade de qualidade que, pelo menos, elabore, ou pelo menos tente, né, continuar na construção de um mundo que não tenha tantas distorções sociais e sem Covid, Fátima, pelo amor de Deus. Beijo para vocês todos e obrigado. E todas. Bom, de uma maneira especial, queria agradecer a companheira Fátima Cleide, né, que eu também já conheço desde o início. Acho que a primeira vez que eu vi a Fátima Cleide foi em Ribeirão Pires, lá em 1995, 96. Conheci Fátima Cleide, depois de lá, no gabinete dela, que sempre foi aberto para a gente fez muito esse trabalho junto, então queria agradecer a Fátima Cleide. Agradecer ao Marcelo, que ao longo desses anos acompanhou todo esse trabalho de luta do DEF, nos seus vários encontros nacionais, até a gente chegar hoje que a gente tem uma secretaria de funcionários. Ainda que a gente tenha várias dificuldades, os estados e municípios, a maioria, não implementaram a profissionalização, mas existe uma lei aí colocada e que a gente sempre corre atrás dela para que os estados implementem essa lei, né? Dizer que a CNTE também manda um beijo no coração de vocês dois por terem aceitos, por colaborarem, por ajudarem. Agradecer a todos aqueles que nos assistiram, nos ouviram, né? Na certeza de que a palavra de vocês dois, todo esse aprendizado, a gente consegue transformar isso em ação, né? É mais um aprendizado muito bom e eu só tenho a agradecer mesmo, agradecer a todos, agradecer à CNTE na pessoa do presidente, o Heleno, toda a sua direção, todas as entidades desse Brasil afora, que a gente continua com o trabalho e dizer que a gente se reencontra numa próxima oportunidade. Por isso, um até breve, e que cada um e cada uma se cuide, cuide da sua família, e vamos que vamos, porque é fora Bolsonaro. Se a gente chacoalhar a mangueira, ele cai. Beijo. Beijo, fora Bolsonaro. Bora!